Olá pessoal, tudo bem? Eu sou o Dr. William Santucci, eu sou médico, eu sou pneumologista e hoje nós vamos fazer aqui com vocês o uso dessa medicação, que é o Symbicort. O Symbicort de spray, lembrando que ele tem também o Turbo Haller. Nós vamos deixar aqui na descrição depois como usar o Turbo Haller e você vai poder acompanhar aqui no canal essa outra medicação. Então a gente vai abrir aqui desde o zero para vocês, vem com uma... com um lacre de segurança. A medicação vem dentro de uma caixinha metálica aqui, uma sacolinha metálica. Tem um lugar para abrir. Não está fácil de abrir, deveria ser mais fácil, mas abriu aqui no lugar certinho, tá? Abrindo, você tem um indicador de quantas doses tem. Esse daqui é novinho, está com 120 doses, tá? Conforme vai acabando, ele vai ficando aqui no amarelo ou no vermelho. Então, ele aí chega no zero. Chegou no vermelho, acabou. Você troca. Como é que abre? Lembrar de abrir. Você abre aqui. Você encaixa sempre no espaçador. Sempre que tem um spray, o ideal é usar no espaçador, não direto na boca, como algumas pessoas fazem. O ideal é usar no espaçador, tá? Então, você agita, aperta e puxa, segura no peito uns 10 segundos e solta pelo nariz. Em alguns países, o Symbicort está com a bula para 6 anos, alguns lugares 12 anos, mas um médico pode prescrever para menos idade, dependendo da necessidade do paciente, que a gente chama de prescrição off-label. Para os pequenininhos, então, a gente usa com o espaçador. Você encaixa a máscara, aperta e a criança cheira por 10 respiradas, então 10 respirações e pronto, chacoalha. Se for um 6 por 100, depende, de acordo com a orientação do seu médico, 2 jatos. Então existe a dose 6 por 100, 6 por 200. Então aperta e repete a respiração de acordo com a prescrição do seu médico. Conhece esse remédio? Já ouviu falar do Symbicort? Contem para a gente nos comentários, compartilhe esse vídeo, fiquem com Deus!